Fala, meus amigos, hoje eu vou passar uma técnica inovadora para vocês, tá? Nunca visto antes, ok? E é o seguinte, nesse momento de quarentena, sabemos que é muito difícil a gente ficar parado. Então, esse tipo de exercício é excelente para você se mexer, tá? E se soltar também, como algumas pessoas vão fazer depois de assistir esse vídeo, beleza? Então, vamos lá comigo.